Vamos lá. Pode chamar aí, Allfinete. Beleza, essa quest aqui, The Disciples Challenge. A moral é que a gente tem que descer isso aqui e matar um carinha que tem lá embaixo. Que pelo lore ele é pra... Tipo, todo mundo aqui é pra ser estudante das áreas do... Sabe? Das artes dos panda aqui. Arte, e daí esse cara é pra ser, tipo... O carinha que tá aqui há mais tempo. Ele é o estudante mais fortinho. Eu não sei porque eu vinculei esse aqui a Harry Potter, cara. Pelo amor de Deus. Vamos lá. Que isso, cara? Nada a ver, pô. Carreguem suas varinhas aí, pois é. Tá. Já tem gente matando ele. Rápido, bate nele. Eu vou atirar nele. Já atirei, dá só range, cara. O que usar? Vocês estão me devendo isso aí. Deu. Aí, boa. Pega a quest aqui. Ou quando tem um ninja no grupo, né, cara? O bom é que o mestre teleporta, cara. Ele é ninja. Por isso que ele é mestre. É mestre, né? Ele é monk. Putz, verdade. Será que eu vou aprender essa magia? Até o merchante Lorvo. Aqui digo que no WoW... O que a gente mais faz com o nosso personagem é caminhar, cara. De certa forma, acho que é verdade mesmo, né? A moral é que aqui a gente deixou de ser estudante e já tá indo pra fazer as coisas de verdade, ajudar o pessoal da ilha. Que na verdade é uma tartaruga. Que na verdade é uma ilha. Nós somos pré-adolescentes ou nós somos o quê? Isso aí pareceu One Piece, hein? Opa, agora meu carinha dá cambalhota. O meu não faz nada, a minha na verdade. O meu ainda não faz, não. Não fazer download do meu, ele deve fazer. Vamos esperar, né? Ciência. Fazer download do meu tempo. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui embaixo. Tá. Opa, baixou. Vocês estão falando demais? Baixou tudo. Sei. Olha, vocês repararam nas partículas, na textura da água, nesses detalhes do jogo, cara? Lago de la Flor. Achei que teve um ganho muito bacana. Sim, tá bem melhor os gráficos. Tipo, não pergunta o que eu... Ah, tá, pode falar. Não, só eu ia reparar, olha o azul, cara, desse banner, muito massa. Tá bem vivo agora. O azul realmente bem colorido, bem vivo as coisas. Bem calça do Restart, né, cara? A Wagner tem uma calça dessa cor aí. Só entregar aqui, Allfinete. Entrega aí, pega as duas quests que ele vai dar. Aqui, o mestre lá mandou a gente recuperar os espíritos dos elementos que estão na ilha, por algum motivo, não sei porquê. E ele mandou falar com esse carinha aqui, que é um mercador. E basicamente a gente tem que pegar e ajudar ele a fazer as coisas antes dele nos ajudar a salvar o espírito de fogo. Que tá dentro daquela caverna lá em cima. Então aqui a gente tem que salvar o carinha que dirige pra ele e pegar de volta os suprimentos dele que essas plantinhas roubaram. Então taca fogo nas plantinhas. Mata as plantinhas. Como que uma planta rouba alguém, cara? Eu não consigo entender, mas vamos lá. Acho que isso aqui é drop, então vai demorar um pouco pra todo mundo fazer. Não, vai matar dizimando as plantas todas aí. E quem tá de líder coloca cada um por si, cara. Dá na mesma. Talvez... No final dá na mesma, porque todo mundo tem... Não. Item de quest, se dropa, por exemplo, cabeleira, ele pode ir lá e pegar num mob meu, entendeu? Então vamos bater nesses dois aqui, ó. Opa, eu achei um monte aqui onde eu tô, hein? Tô clicando no mapa, galera. É, onde o cabeleira tá ali é onde tá o carinha que trabalha lá pro mercador, que a gente tem que salvar. É, onde eu cliquei no mapa aqui tem um monte de plantinha. Nossa, como é que você chegou aí? Eu fui andando. Bati ali, fui batendo. Caí da espécie. Contou pra vocês a quest de salvar o cara? Pra mim sim. Oh! Pra mim não, cara, eu tô far away de você. Só chega aqui então, e vamos tentar nos separar. Ah, beleza, entendi. Oh, level 3. Fui carregado por alguém. Aleluia. Tiger Palm. Ganhei uma skill nova, hein? Blackout Kick. Eu execute. O Monk ele tá bugado atualmente, ele tá ganhando as magias mais cedo do que ele deveria. Mas será que não é proposital pra testar? Não, eles já fizeram que é um bug. Ah, tá. Mas não, onde fica o sujeito que eu tenho que matar? Ah, já morreu. Já resgatou, na verdade, quando toda a carrota. Bom, eu terminei aqui, eu vou ajudar vocês também. Tá, o resto. Já concluí, quem falta? Me só botar uma em cima já, falta... Eu já acabei também. É. Eu já acabei. Glória. É só deixar o mouse aqui pra vocês verem quem acabou e quem não. Vamos entregar. Dando cambalhota. Cadê? Mas o Luazinha não tá aí na frente não, hein? O Luazinha tem que ir. É que me chamaram no Skype pra ver o que era. Ô, Luazinha. Pô, Luazinha, decepcionando todo mundo. Gostei desse roll aqui. Pô, vamos bater no duelo aí, vamos quebrar o pau. Eu sou noob em Panda. eu não vi Panda Tenso. Conheço as artes pandarísticas, não. Pois é, o pessoal já adiantou o seguinte, tem pessoas que acham, pô, já que Panda é uma raça só para duas facções, a gente vai poder conversar entre as duas. Não, não vai dar. Por algum motivo o Panda vai ter um lapso que ele vai esquecer toda a língua que ele aprendeu até o momento e só vai falar a língua da facção dele. O que vocês acham a respeito? Ah. Eu acho que... Eu acho certo. Tá certo, né? É. Não sei se em termos de história é o ideal, mas... Vocês vão ver no final que as quests não fazem nenhum sentido. No final eu vou explicar direitinho o porquê. E vocês vão ver que não faz nenhum sentido eles ir pra Horda pra Aliança, mas tudo bem. Nossa, saiu o Panda pulando aqui. Que isso? A gente tem que proteger a grande... Como é que é o nome dela? Ah, fugiu o nome. A Isha. É, a Isha. Enquanto ela medita. Porque por algum motivo ela tem que meditar. Então vamos proteger ela aqui. Só tá o Lua e o tanque aqui, cara. O pessoal tá aqui não. Tô aqui. Tô aqui, rapaz. Beleza. Tô lá fora matando geral. Medita aí, minha filha. É o Neto. Pode ser que eu tanque, hein. Level 6 eu já sou... Só mais minha tartaruga. Aqui ela tá meditando por algum motivo pra achar o caminho pro espíritozinho de fogo. Que está convenientemente posicionado do nosso lado. E por que esses bichos estão vindo? Eles não querem que ela medita por quê? Senhor Alfinete? Ah, pergunta pra eles. Ela é perigosa. Ah, esse é o instrutor? Ah, mas... Que isso, cara? Rola pra trás também, bicho? Sim, rola pra direção que tu estiver andando. Agora a gente entrega a quest lá. Na verdade aqui... Também ainda tá enchendo a barrinha, né? É então vocês vão ter que esperar mais um pouquinho, vocês chegaram um pouquinho atrasado. Falta pouca coisa. Uhum. Aí o tizinho do boteco tá aqui pra entregar a quest já. Aí eu completei. Vou entrar aqui no mestre. Esse cara é realmente dinâmico. Ele tá igual o mestre dos magos, cara, tá ligado? Ele é realmente dinâmico. Beleza, agora a gente vai lá pra vilarejo. Eba. Agora é assim, tipo, a nossa tartaruga, literalmente a nossa terra tá sendo assassinada. Vamos matar esses macacos que estão pegando a nossa cerveja. Ó, legal. Make sense. As prioridades desses caras estão bem erradas. Eu vi que em algum lugar tem coelhos assassinos. Papagaio, cara. Sim, os grandes vermins. Olha... Você tá falando aqui os adereços visuais aí, né? Bacana, cara. Mas são a cultura chinesa, né? Que o pessoal usa essas coisinhas, essas pipas, né? Uhum. Vai download. Legal. Pode entregar quest e pegar a quest de matar os macaquinhos. Olha só, cara, o nick dele é G Pata de Fogo. É. Vai dar um funk isso aí, você vai ver. G Pata de Fogo. Beleza, aí, mata o macaco. Macaco. Tá 8 Rosen Attackers. Tô atirando em um dia. Ah não, tô atirando errado, coitado. Matei um macaco inocente. Pô, matou um macaco inocente. Fala da líder. Falam. Não, falam. Ah, eles estão pendurados nas árvores também. Pois é, já que eu tanco, pode ser que eu tanco. Na hora que chega eu transportou. Cadê o nosso cameraman? Tô aqui. Sabe qual que é o nome do cameraman? Pra mim, em português ele chama rouba serva. Acabou já, galera. Conveniente. É, acabou, vamos lá. Coitados dos macacos. Eles estão roubando a cerveja, cara. Pô, eles estão só pendurados na árvore ali. Que boa, curtindo lá. Beijinho. Porra, ganhei umas calças. Oh, beleza. Pega as duas peças do cara aí. De rastreio. Já peguei as peças. O macaco me batendo, ele tá bugado em algum lugar me batendo. Ah, não, ele não tá bugado, ele tá do meu lado. Já passou da meia-noite. Né? Pegou o efeito girar, é um debuff, né, cara? Tá estacando, já tá 10%. Tá 10%, chegando em 100. Opa, agora a gente sobe aqui. Peraí, sobe aqui. O cara nossa, mandou todo ir pra lá e correu. Não, cara... Agora a gente tem que pegar uns ingredientes pro ritual de acordar o espíritozinho de fogo. Ingredientes. Ih, me perdi. Exatamente. Peraí, vamos esperar o outro. Câmera minha se perdeu, já achei. Peraí. Bora lá. Vamos lá. Kame. Ah! O Avacto se pô. Essa aqui vai ser chata. Esse pulinho aqui, macaco assassino. Tem que macaco da cerveja. Fazer pro chão aqui. Ok, man. Você é de loot, então. Aí não. De loot. Quem for agrado aí, deixa eu tanque. Que é esse Windstone? Tem que usar isso onde? Onde tá brilhando? Espera um pouquinho que a gente vai ter que matar um bicho quando a gente usar isso. Ah, beleza. Primeiro catar todos os troncos do chão aí. Beleza. Vamos. Só ele tá brilhando. Estamos a catar esse... que eu não entendi o que é, uma semente? Uma semente, é uma raiz. É uma raiz. É uma raiz do colo seco. Fazer algum chá, tá ligado? Chá de cogumelo com raiz. O que é que você toma com frequência aí? Os pandas são chegados nessas coisas meio zen, assim. Os pandas, é. Pô, a gente faz aquele podcast, aquele jeito, você vai falar isso. Os caras acreditam, hein? Pois é, verdade, cabelo. Meu Deus do céu. Tá, eu acabei. Quanto falta pra vocês aí? Eu acabei. Pra mim. Pra mim falta um monte, cara. Pô, Jiraiya lentão. Eu tô na... Tá na minha terceira raiz. Meu debuff tá subindo também. Beleza. Olha, tinha mais duas. Encontre no verde. Yes, sir. Quantos jogos prontos, Clara? Vamos duel, cara. Vamos duel aí. Ganha artivi. Não tem como duelar aqui. Maldição. Já estou próximo já, cara. Se quiser continuar aí, chamar o bichinho. Bora, vamos. Chefão, hein? Vamos lá. Ali é o da tia, deixa ela pegar. Ó, o ritual satânico. Deixa eu tanto. Ó o malandrão. Vocês conseguem pegar o item? Cara, eu consigo. Então... 3 esvoaçantes, cara. Bora lá. Pegar as quests. Os ingredientes. Pegou o item ou já? Peguei sim. O que vocês acharam da racial do panda, cara? Essa aí da palma vibrante. Essa que eu tô usando aí, melhor do mundo, cara. Não, esse pulo não é racial. Vou deixar claro, esse pulinho aí é do Monk. A racial do panda. Quem falou que isso... Não sei quem falou que você é racial, não sei quem falou. Não. A racial do panda, olha que lindo o chapéu dessa panda. Cadê ela? Olha, é bacana, cara. É um Rubik's Cube. É um bloco. Pinta ela pra parte aí que ela é das nossas. O pessoal que já fez beta antigo, não sei se o cabeleiro já fez. Vocês lembram daquelas magias que o pessoal colocava fotinha dos desenvolvedores da Blizzard? Sim. Praga. Sim. Tá, pois é, agora... era bacana. Nós vamos pro templo do tiozinho de fogo, vamos lá. Aleluia. Templo do tiozinho de fogo. Vamos lá. Tiozinho também, eu vou jogar com essa classe. Que se morrer o mundo acaba, então... Vou chamar de tiozinho. Nossa. Apropriado. Daqui ele consegue salvar o mundo todo, cara. E tu vai ver como ele é bonitinho. Agora é a parte que a gente vai ver se vocês estão prontos pra raidar. O vale do alvorecer. Nossa, a gurizada aí se apertando já. Os macacos me comendo. Opa! Aí não. Esse vídeo seu vai caracterizar zoofilia. Deixa que eu plano. Pera aí, eu tenho 18 anos, por favor. Socorro, tem macaco na minha cabeça. Deixa que eu tanto. É pior que eu tô morrendo, meu. Macaco na minha cabeça. Relaxa, tanto. Deixa eu comer umas raízes aqui. Que isso? Cara, sai dessa área aqui, meu. Vamos pra outra área, você vai sentar no meio da batalha. Ó, beleza, aqui, ó. Esse aqui é o templo do tiozinho de fogo. Olha. The Shrine of Inner Light. Ó, vamos ver quem consegue não tomar dano do fogo. Podem ir. Ah, eu mesmo. Tô indo, hein? Já fui, ó. eu vou rushar isso aqui, não quero nem saber. Ah, o cara apanhou, eu também apanhei. Foda. Beleza. Agora aqui, é. Ó. Entrega a quest. Lifei. Meu panda é muito gordo pra passar no meio. Agora acende, pega a tocha aqui. Nessa linha, a tocha do desafio apagada. É, agora cada um acende uma aqui. Eu acendi a violeta. Sim, eu acendo a do sul. A do sul é comigo. Eu acendo do lado do nosso mestre. Ah, todo mundo tem que acender todas, na verdade. Não é que nem... Ah, tá vendo? Ah, eu queria fazer um negócio... Esse dia nosso aí tá... Acende os incensos aí, os narguilhos do cara. Braseiro. Braseiro, boa. Tá. Agora espera um pouquinho que essa quest aqui todo mundo tem que meio que aceitar junto, que esse cara vai virar nosso inimigo e a gente tem que... Ué. Tá, ó, eu vou pegar ela aqui, todo mundo pega. Foi. Beleza, tá. Já peguei. Ué, virou um boss caveirão pra mim aqui, cara. Exatamente, não gosta. Quem será que ficou de fora? Quem será? Eu não, eu tô de boa aí, ó, tancando. Chegou agora. Caralho, eu dei 600 de dano nele, level 1, eu sou muito bom. Ó, eu bati 450. A tartaruga morreu. Pra caralho. Ah, isso é um... Nossa, a tartaruga quase morreu, coitada. Eu tanco isso aí. Eu ganhei a Mace of the Master, cara. Alguém Staff of the Master. Beleza. Meu jogo diz que tá em português aqui, mas não tá aparecendo não. É que é meio bugado. Beta é beta.